acompanharam na semana anterior a nossa aula de geografia, nós estamos fazendo uma recapitulação. Nós ainda estamos fazendo uma revisão desse conteúdo que é a representação dos espaços. Esse assunto se encontra no livro de geografia, na página 83 e 84. Então, por favor, peguem o livro de geografia, abram na página 83 e 84, que é para a gente poder recapitular esse conteúdo da representação dos espaços. Na aula anterior, a atividade que vocês deveriam fazer era a seguinte: você ia, dentro desse assunto da representação dos espaços, que nós estudamos em sala, revisamos, você ia escolher um cômodo da sua casa que você mais gostasse, um cômodo que você mais passasse o tempo, que você ficasse com mais frequência, e você ia representar esse cômodo através de um desenho. Quem já abriu o livro na página 84 vai perceber que nós temos os desenhos que podem ser feitos de diversas formas, né? Então, tem a forma original, digamos assim, que é o desenho comum, que é a imagem da casa que vocês estão visualizando. Mas nós também podemos fazer desenhos através de plantas baixas, de mapas e também de maquetes. Então, plantas baixas, mapas e maquetes. Na atividade da aula anterior, a gente pediu que vocês representassem um cômodo da casa de vocês que vocês mais gostassem e fizessem essa representação através do desenho, que é a forma original de representação. Então, vocês já fizeram essa atividade. Hoje, nós vamos passar para a segunda análise dos desenhos, que são as plantas baixas, certo? Então, a nossa aula de hoje vai ser dentro desse conteúdo, que é a representação dos espaços, mas nós vamos trabalhar exclusivamente a planta baixa, tudo bem? Primeiro, quero que vocês analisem, antes da gente passar para a planta baixa que eu vou trazer para vocês. Quero que vocês analisem a planta baixa que está na página 84. Tia, então o que é uma planta baixa? Uma planta baixa são desenhos que representam áreas menores. Então, geralmente, vocês verão plantas baixas de casas, né? Mostrando as partes de dentro da casa, os cômodos, a sala, a cozinha, o banheiro, os quartos. Então, na tentativa de colocar ou de trazer um desenho mais preciso, que tenha mais riquezas de detalhes, que tenha mais informações a respeito daquele ambiente, nós produzimos a planta baixa. Então, às vezes, no desenho que nós fazemos do ambiente, tem alguns detalhes que passam desapercebidos. Vou citar um exemplo. Vocês fizeram muitos desenhos do quarto ou da sala. Eu sei que na sala e no quarto de vocês, em casa, vocês teriam vários outros elementos que vocês não colocaram no desenho. Basicamente, vocês desenharam a cama, guarda-roupa, uma TV, para quem desenhou o quarto. Quem estava na sala desenhou o painel da televisão, desenhou o sofá e pronto. São só esses elementos que existem na tua casa? Não, tem vários outros detalhes que passaram desapercebidos. Por exemplo, no rack onde fica a TV ou no painel onde fica a TV, pode ter uma fotografia que você não desenhou, pode ter o aparelho de receptor do sinal, né, da TV a cabo, da TV digital que você não desenhou, pode ter um aparelho de DVD, pode ter um aparelho de som, os fios, por exemplo, da internet, o roteador, né? São elementos que poderiam estar na sala que você não desenhou. Então, é um detalhe que passou ali desapercebido, porque você estava fazendo um desenho. E no desenho, você ia escrever ali, você ia desenhar ali somente o que chamava a sua atenção, ou somente os elementos que eram mais importantes para você. Então, o desenho, ele acaba deixando muitas informações, muitos detalhes importantes desapercebidos, porque você acaba desenhando aquilo que chama a sua atenção. Já na planta baixa,
abaixo, isso não acontece. Por quê? Nós estamos representando áreas menores. Isso significa que a representação tem que ser fiel. Então, se naquela área tem uma porta, duas janelas, um ventilador, eu vou desenhar tudo isso na planta baixa, que é justamente para trazer esses detalhes que o desenho deixou desapercebido, ou que passou desapercebido lá no desenho, certo? Então, na página 84, nós temos uma planta baixa e ela está mostrando o quê? Os cômodos internos, né, de uma casa. Mostra aí uma sala de jantar, mostra aí uma sala de estar também, mostra um banheiro, aí tem os elementos da cozinha, né, os armários, nós temos a mesa. Então tem vários detalhes que o desenho talvez não pudesse abranger, que o desenho não pudesse mostrar. Então, para a nossa aula de hoje, nós vamos analisar um caso prático, ou seja, eu vou trazer para vocês agora uma planta baixa e a nossa missão vai ser analisar essa planta baixa para poder responder à atividade que está acompanhando ela, certo? Então, a tia vai colocar aqui na tela para vocês a planta baixa, eu estou aqui com o celular para que eu possa acompanhar juntamente com vocês. Nós temos que observar a planta baixa de um bairro, tá? Então, não é de uma casa, não são os cômodos de uma casa, nós estamos analisando um bairro todo, né? Com todas as ruas, com todas as casas, com os prédios. Então, vamos analisar detalhadamente. Nós temos, dentro desse bairro, vamos lá, lá no cantinho, no quadro 6, vocês vão observar. Nós temos a empresa, ou no caso, o prédio dos Correios, né? Lá no quadrinho 6, na linha A, quadrinho 6, nós temos os Correios. Continuando, ainda no quadrinho A, mas também juntando com o quadrinho B, nos números 4 e 5, nós temos um prédio da loja de calçados, que é um prédio mais esverdeado. Estão analisando, estão me acompanhando. Nós temos também na linha A, quadrinhos 2 e 3, um prédio azul que tem o nome de escola. Então, nós temos aí uma escola nesse bairro. Então, nós já vimos três elementos que esse bairro tem. Perdão, três elementos mesmo. Tem os Correios, tem uma loja de calçados e tem uma escola. Continuando. No quadrinho A e também no quadrinho B, número 1, nós temos também o banco e pertinho do banco uma loja de roupas. Mais embaixo, no quadrinho B, coluna 2, nós temos uma igreja. Mais embaixo, ainda na linha B, quadrinhos 3 e 4, nós temos uma cruz vermelhinha. Esse é um símbolo que todos nós conhecemos, que está relacionado ao quê? Hospital, não é isso? Então, nesse bairro também tem um hospital. Aqui mais embaixo, já no, na linha C, e D, nos quadrinhos 4 e 5, nós temos um supermercado. Pertinho do supermercado tem uma pista de pouso e decolagem que tem o quê? Avião, né? Aí, ou à espera de pousar, ou à espera de decolar, quer dizer, porque pousar ele já pousou, né, gente? Na linha C, quadrinhos 2 e 3, nós ainda temos um shopping. Meu Deus, que bairro chique, na verdade, gente. Tem supermercado, loja, banco, shopping, né? Bem diversificado esse bairro. E todos os quadrinhos que a tia ainda não citou, vocês podem ver casas, né? Moradias, moradias de pessoas comuns, né? Não são prédios comerciais, são casas próprias, moradias de pessoas. Então, recapitulando, nesse bairro a gente tem os Correios, nós temos loja de calçados, nós temos escolas, o banco, loja de roupa, uma igreja, um hospital, um supermercado, shopping, além de provavelmente um aeroporto, né? Já que nós temos aqui um avião
nessa pista de decolagem. Então, o que é que nós vamos fazer? Com base em todas essas informações que eu acabei de divulgar para vocês, a atividade diz o seguinte: preencha o quadro de acordo com a localização na planta baixa e marque se está perto ou longe da escola. Então, todos os pontos que vocês vão analisar, vocês vão precisar dizer se está perto ou longe da escola. E depois dizer qual é o quadrinho que que no caso essa localização está indicada. Por exemplo, o shopping. Nós acabamos de ver na planta baixa que o shopping está localizado na linha C, né? No quadrinho 2 e no quadrinho 3. Então, todos os pontos que eu citei, correio, banco, todos eles, você vai ver qual é a linha que ele está, se é a linha A, B, C, D, E ou F, e quais são os números correspondentes, se é o número 1, 2, 3, 4, 5 ou 6. De cada um você vai ter que fazer essa análise. E depois você vai marcar só um X para dizer se esse lugar é perto da escola ou se é longe da escola, tudo bem? Na terceira questão, que no caso é a sequência da atividade, você vai desenhar no espaço indicado a sua casa. Então você vai fazer o desenho, tentar fazer esse desenho através de uma planta baixa, tá bom? No mesmo modelo que está na página 84 do livro de vocês, tá? Vamos todos tentar desenhar dentro dessa análise que nós estamos fazendo, que é da planta baixa. Todo mundo vai tentar fazer o desenho da planta baixa. Tudo bem? Então a tia vai mandar essas fotos, tá? Para vocês, lá no grupo, para todo mundo, para vocês conseguirem visualizar mais de perto essa planta baixa e conseguir responder a atividade. Tudo bem, gente? Então, a nossa aula de hoje se encerra por aqui. Espero que vocês tenham compreendido um pouquinho a respeito da planta baixa, tá bom? Bons estudos e até a nossa próxima aula. Tchau!